Eu tô fechado com o Carlos Augusto, mas aquele negócio, o seu Newton, porque a gente trabalha lá, a gente ficou, e cada um dos, que tá em cada setor de obra, tem que a obrigação de postar as fotos e comentar, é o que a gente tá fazendo. A gente sabe que é, como que é o cara, só que nosso voto é secreto, mas pra ninguém eu preciso esconder não. Eu sempre falei com eles que eu tenho duas pessoas no fechamento, se vier hoje, vier amanhã, são você e outro parceiro. Só que o outro parceiro meu roeu a corda. Que eu nunca mais nem falo com ele, eu tô falando. Excluí meu zap, tudo já.